muito carinho antes dele falar qualquer coisa, a gente cantasse, receber o nosso celebrante, o padre Carlos Henrique. Vamos cantar um canto bem animado para a gente receber ele, certo? É com o Senhor Espírito Santo. Bora, Márcio. Oh,
uma moça que está no nosso meio, que está com problemas de não ter filhos, ela não consegue engravidar. E ela está preocupada com isso. O Senhor Jesus está te curando agora. O Senhor Jesus te cura agora. Você vai engravidar em nome de Jesus. Esse irmão, se você não sabe o nome dele, pergunte agora. E agora ore por esse irmão. Peça que uma onda do amor de Deus perpasse essa igreja e que te faça canal desse amor que cura, que restaura. Jesus quer agir em você. Deixe Jesus agir em você. Oh, Pai Santo, em nome de Jesus, derrama o teu amor sobre essa assembleia. Batiza essa assembleia com o Santo Espírito. Batiza, Senhor. Inunda, Senhor, essa assembleia com o Santo Espírito. Renova as graças de um novo Pentecostes na vida de cada um deles. Oh, Pai Santo, em nome de Jesus, quebra as barreiras agora, barreiras de curiosidade, barreiras de medo, barreiras de depressão, barreiras de angústia, barreiras de pessoas que não querem dobrar o teu poder. Quebra, Senhor, nesse momento, que o teu Santo Espírito perpasse uma onda de amor agora, uma onda de amor. Onda de amor. Eu digo não ao pecado. Eu digo não ao ressentimento. Eu digo não à mágoa. Eu dou perdão agora em nome de Jesus. Eu dou perdão agora em nome de Jesus. E o Espírito Santo de Deus me revela que a comunidade precisa de perdão. Vocês precisam perdoar. Deus quer agir soberanamente quando vocês quebrantarem os seus corações. Feche seus olhos agora e veja quem você está precisando perdoar. Quem você precisa dar um perdão que há muito tempo você não tem dado. Há muito tempo você vem guardando mágoas, ressentimentos e rancores. Irmãos da equipe, vocês também, abram-se agora. Fechem os seus olhos, mas abram seus corações. Veja a cruz de Cristo, a cruz de Jesus. Feche seus olhos e veja a cruz de Jesus. E observe a cruz de Jesus, a pessoa que precisa dar o perdão agora, que você precisa perdoar. Onde não tem perdão, o Espírito de Deus não atua. Onde há ressentimentos e mágoas guardados debaixo dos panos, o Espírito de Deus não atua. E muitas vezes oramos e pedimos alguma coisa a Deus e não temos resposta. Minha espada. Perdoa a tua mão. Perdoe se a mim distraiu por causa do dinheiro. Perdoe se a mim te deixou a mão de sacrifício, porque você deixou o cartão de crédito para ele. Perdoa o nome.
uma fotografia da comunidade em nome do Senhor. Saia do seu banco agora e busque alguém que aqui dentro dessa igreja. Se você precisa pedir perdão, essa pessoa peça perdão agora em nome de Jesus. Mas se a pessoa que você precisa pedir perdão não está aqui, abrace alguém que esteja aqui nessa igreja e peça perdão como se aquela pessoa estivesse aqui. Perdoe e o teu coração vai se libertar. O Senhor me revela que tem pessoas aqui que têm crises de enxaqueca terríveis, crises de coluna, frutos da falta de perdão. Você vai ver quando você perdoar em nome de Jesus, Jesus vai te curar. Eu convido agora a sair do teu banco, busca um irmão e peça perdão em nome de Jesus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja convosco. Bendito seja Deus, Deus do amor de Cristo. Meus irmãos e minhas irmãs, reconheçamos as nossas culpas para que possamos celebrar dignamente este santo mistério. Confessemos os nossos pecados.
começai, pois sois maioria. Deixando entrar, a obra tem acontecido. Mas hoje eu vos tenho a falar sobre a palavra que Deus reservou para nós. Na primeira leitura do livro de Reis, nós vemos o profeta Elias
Acabe, rei de Israel, se apaixonou por Jezabel, uma rainha pagã. Ele se casa com Jezabel e traz para Israel Jezabel. Jezabel, então, mata os profetas do Senhor, derruba o altar do Senhor, ergue o altar ao Baal, de tal modo que ele está sozinho no meio de 450 profetas de Baal. Meus irmãos, pensam que Elias fica com medo? Pensam que Elias se retém? Vos digo que não. Elias arma o elo. Eu sozinho contra os 450 profetas de Baal. Façamos um altar para o Deus de vocês, um altar para o meu Deus.
No destino de todos os seguintes encontros, seja uma esperança para ser passada no Cristo Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos nossos apóstolos: eu vos deixo a paz, vos dou a minha paz, a paz os nossos pecados, mas a fé que é a minha família de andar, e segundo o vosso desejo, a paz na paz. Vós, ó Deus, com paz, Jesus. Amém. A paz, Senhor, seja feita convosco. Quando ressuscitar, apareceu na taça da paz aos seus discípulos. Qual foi a primeira palavra que ele disse? Geralmente, nós falamos, né? Muitas vezes, a gente vê uma realidade diferente, né? Aqui embaixo do vídeo assim. Veja, mas é que estamos não tocados em nós. Jesus não gosta de nada. Jesus odeia mentira. Se nós saudarmos, tem que ser na verdade. Por isso que eu digo para vocês, esse anúncio de paz é mais como se fosse um bom dia, boa tarde. É uma profecia. Eu profetizo na tua vida a paz. Tua vida está tribulada? Tá? Eu profetizo sobre você a paz. Teu casamento está tribulado? Eu profetizo sobre o seu casamento a paz. Eu profetizo que você tenha a paz. Então, ao abraçar seu irmão nessa noite, não abraça a gente. Deus não gosta. O coração de Deus sofre quando nós usamos máscaras e postais. Principalmente na hora dele. Quando você abraçar o seu irmão, seja tomado por um amor por ele mesmo que você não conheça. Seja tomado por um amor, porque esse amor não vem de você. O seu amor é muito pequeno e muito frágil. Não confie no seu amor. O seu amor é capaz de sair. O amor que você tem dado é o amor do amor de Deus. É o Espírito Santo de Deus que te muda e te faz abraçar o mundo. E mais do que isso, profetizar sobre a vida. Hoje, tu tens a paz em nome de Jesus. Meus irmãos e minhas irmãs, saudades de todo mundo na paz. Amém.
A partir desse dia, meus médicos não souberam dizer o que, que houve comigo. Mas eu sei. Eu fui curado por Jesus. Aí minha vida mudou. E agora, ao dizer Cordeiro de Deus, e a cada vez que eu digo Cordeiro de Deus, eu sinto o Cordeiro de Deus. Ele tomando sobre si todas as minhas enfermidades e até os meus pecados. Coloque agora sobre o Cordeiro de Deus tudo, porque ele já carregou o teu fardo, ser curado. Cantos de Comunhão, número 10.